lembre-se de correr, tá? Ó, se quiser manter ele voando, dá até dá. Até continua ó, ainda. Ó. Olha. Ó, olha, fica paradinho ainda. Nós pra cima. Caralho. Comando de vela, como que dizer, meu irmão. Se quiser dá pra sair do chão. Ah, deixou na hora que puxa também.